Bem-vindos novamente ao canal, eu sou o Hugo e hoje estarei continuando a gameplay de Bleach Brave Souls. Vamos começar olhando as notificações, ver o que tem de novidade aqui. A guild permaneceu no ranking B, na liga B, que bom, ela não caiu. Então temos uma solicitação de amizade aqui para aceitar, já vamos aceitar também, é sempre legal aceitar para ganhar friend points. Tem missões também que você pode usar para ganhar mais experiência, os friend points. Tem presentes para pegar, vamos pegar também. Infelizmente caímos para a divisão 4 no Brave Battle, temos que melhorar um pouco nossa equipe ainda, mas está fortinha já. Ganhou bastante medalha aqui, ó, isso é bom, beleza. Temos friend points aqui para pegar, vamos pegar já. Se forem novos, já convido que se inscrevam para não perder os próximos vídeos, estamos fazendo vídeos toda semana. Temos uma playlist aqui só de Bleach para quem curte, dá uma conferida depois. E temos um Summon Free. É o banner do Gin, que a gente já tem, mas vamos ver se a gente dá sorte aqui. Estamos no 7, no passo 7. Infelizmente, não sei se vamos chegar até o 10. Então, como podem ver, não tivemos muita sorte, né? Os acessórios eu passo rápido para o vídeo não ficar muito longo também, né? Apesar que acaba sempre ficando. Então vamos começar olhando as medalhas aqui. Dá para trocar por personagem, 5 estrelas, mas eu não costumo fazer isso. Eu costumo ir em materiais, aí você pode trocar por itens de Link aqui, né? Para aumentar o Link, que é os personagens que você usa lá de Character Link. Você troca essas coisas. Tem Droplet também, tem coisa de transcendência também, isso. Apesar de não ter tantos, igual no Chronic, que vai desbloquear quando terminar a história. Tem Jewel também, cristais. Você pode vir aqui em cima aí pra Coin, que são o dinheiro, né? Apesar que eu não tô com muito no momento, mas eu vou farmar depois um pouco de dinheiro. Aí você pode descer aqui, ó. Tem a chave que você usa, né? Pra transcender os personagens. Transcender não, acender. Acende os personagens com essas chaves. Os que estão 6 estrelas. Mas ela tem tempo limitado pra voltar. E por fim, não menos importante, o Birthday Medals. Eu juntei 20, galera, então eu posso trocar por uns 5 estrelas. Sempre que tem aniversário dos personagens, você ganha uma. Então, troquei aqui por uns 5 estrelas. Vamos ver se a gente vai dar sorte, né, nesse 5 estrelas hoje. Não estamos com muita sorte até o momento. Beleza. Vamos pegar já os presentes, que vai ser experiência, né, XP. Large é bom, que é os grandes. Beleza. Então vamos em Summon novamente. Aí a gente vai descer lá embaixo, igual quando você ganha presentes, né. Aqui. Isso. E aí vamos ver se a gente dá sorte. Vamos lá. Ore no sen no yaiba ni sono ippon no katana de idomu koto ga dore dake mubou na koto ka. Ganhamos um personagem diferente, vamos dar uma olhada nele, no Senbon Zakura, que é a Bankai do Byakuya. Aqui ele, 5 estrelas. Vamos ver como que ele bate. Legal. Galera, eu vou fazer um corte agora aqui, vou arrumar a equipe pra gente continuar pra jogar nos eventos novos. Bom, galera, como podem ver, estamos aqui na nossa guild Azir Reaper. Ela está cheia no momento, mas de tempo em tempo eu olho contas que estão inativas pra dar uma olhada, pra abrir espaço pra quem quiser fazer parte e ajudar a nossa guild a crescer. Então agora vamos em eventos. Eu já arrumei as equipes, os personagens novos, dei uma olhadinha, certinho. Então vamos lá para as quests de tempo limitado. A do Mayuri está quase acabando, Magical Clinic. Tem 2 dias para a gente fazer. Eu demorei um pouco para fazer ela. Para não ficar muitos vídeos de Bleach aqui no canal também, a galera enjoar. Mas eu sei que a galera curte. Então beleza, vamos começar aqui.
Ó, galera, eu peço que fiquem até o fim do vídeo. O fim vai ser bem legal. Já vou adiantando pra vocês. Quem vê o fim vai gostar. Já vão deixando o like aí pra ajudar também, se estiverem gostando até aqui. E vamos começar. よく見とけ。これが俺の力だ。
Carga! A historinha é curta, não vou fazer as missões extra, mas temos esse outro evento, por conta dos 70 milhões de downloads do game, do Bleach Brave Souls. O jogo, se eu não me engano, é de 2015, já tem vários anos, né? Então teve muito download. O jogo é bom, né? É um dos melhores de anime, eu acho, né? De celular. Que eu tô jogando no PS4, mas ele era de celular, né? Antigamente. Então vamos fazer esse outro evento aqui. Esse aqui, conforme você faz, ele vai sumindo. Você faz uma vez só. Beleza, é verde. Então vamos colocar o nosso personagem vermelho. Vai ser a Soifon. Então vamos continuar nossa gameplay. Thank you.
私の目はないで。 助けに来たぜ。
し、ガルガル。あなたの Então ganhamos Mayu e 4 estrelas do evento, outros itens também, como Brave Soul Summon, e agora vamos continuar um pouquinho a história, só pra finalizar, só pra recapitular mesmo as duas missões, galera, rapidinho, e depois disso vamos fazer o Summon. Não sai daí então, pra ver se a gente vai dar sorte no fim do vídeo. Eu acho que o fim vai ser emocionante, tô sentindo isso. Então, vamos lá.
ぜ死に。Bom, nessa historinha teve algumas cenas interessantes, eu diria. Achei que a galera curtiu, né? Não vou falar porquê, né? Mas... Então tá bom, né? Não vou continuar a história, já foi bastante, o vídeo já tá longo. Eu usei várias equipes diferentes, né, galera? Pra vocês verem os personagens, como esse Ichigo novo. Eu tenho bastante Soul Ticket, porque eu acabei não jogando por algum tempo, então tem muita estamina pra gastar. Vamos voltar pra nossa equipe principal. E vamos lá, bora pro Summon, né? A hora tão esperada. Vamos lá. Eu vi que tá tendo Brave Soul Selection, né? Que são as seleções, os personagens que fizeram sucesso, né? Esse aqui, eu acredito. Mas antes, vamos pegar os Premium e os Brave Souls. Vamos lá, então, ver se a gente dá sorte dessa vez. Acho que agora vai, hein?過去に疑問があるのかい？これが私にとって進むべき正義の道だ。
僕は君の刀も技ももはや飽きるほどに見ているよ。Esse fim valeu a pena, né? Eu queria esse personagem por conta do Brave Battle, parece que ele é bom lá. Então vamos no Edit pra olhar os personagens que ganhamos. Vamos dar uma olhada nos dois. Eu já tenho bastante personagens 5, 6 estrelas, galera. Aí, como podem ver, ganhamos aquele Aizen famoso. Aí ele tá aqui, ó, do lado do Jirico. Ali. Já consegui pôr cristais nele, né? Só consegui o negócio de XP pra upar ele agora, ó, cristal. Ó, o Kaname, ele ataca de longe, eu tenho ele na minha conta pessoal, eu gosto bastante. E agora vamos pro principal, né? Nosso personagem novo. Bom, galera, vamos ver como ele bate. Aí, então se curtiram, deixa os comentários, sugestões para os próximos vídeos. Deixa sempre os links importantes aí na descrição e valeu!